o Papa, o ser humano que eu sou. Eu fugi da escola, eu jogo a bola. Fala aí, professor, que eu já tomei bombas em nome de burro e me sinto um doutor. Falei com Cristo na vida passada e nessa bomba agora vejo os pensou. Ao Seixas dizia que assim nas poesia é devido que eu sou. E Cazuza dizia que assim nas poesia é de doido que eu sou. E Renato Russo dizia que as minhas poesia é de doido que eu sou. Eu não venho da caverna e sou sonhador, sou um discípulo de Cristo. E quem é você? É o pastor tá pregando, é o ciente que está achando. E sou eu confirmando o que Cristo falou, que nos dez mandamentos o que devemos seguir, o que devemos sentir, é somente o amor. Que nos dez mandamentos o que devemos seguir, o que devemos sentir, é somente o amor. Mil, amo vocês. Eu tô vendo aqui todo mundo falando em tema. E agora nós vamos cantar outra música falando em tema. Fala um pouco nas drogas. Nessa vida a gente tem que estar com mente boa e correr delas. Viu? Eu fiz para um amigo meu que se perdeu. Que droga é essa que você anda usando? Elas estão lhe matando, quase nem te conheci. Esse é o crack e esse aqui é o pó. Esse é o resíduo só e esse o ALSD. Sente foi dó, pois tu és amigo meu. E as drogas me empobreceu, pior as drogas te acabou. Fumei maconha, mas eu nunca cheirei pó. Usei uma droga só. Usei uma droga só, por isso posso falar. Não use droga, uma droga chama outra. Tua mente fica louca e nunca mais tem alegria. Já sentiu tanta alegria banhando em uma bacia ou puxando um carrinho? Mas as drogas te tirou, o vício lhe dominou. Não sabe nem quem eu sou. Peço Deus pra te ajudar, é amigo meu. Peço a Deus para ajudar um amigo seu. Sintonize no som, se liga na letra e viaje comigo. Eu amo vocês. Agora eu quero falar de uma rima. Bonito. Eu vou falar de uma rima que perdeu as penas e vive correndo de frio. Eu quero denunciar pro IBAMA, pra Federal, que o povo dos Gerais não deixa uma pena mais. E Ema anda morrendo de frio. E o investigador chegou numa tenda onde só tinha vendedor, vendedores de pena. E o investigador detetou. Eu tenho uma cabeça doendo, alguém tem um remédio? E o bêbado respondeu: se for remédio, doutor, aqui ninguém tem remédio. E o doutor detetou: quer dizer que eu chego morrendo de dor e ninguém tem pena, deu? E o bêbado respondeu: se for pena, doutor, eu tenho pena. Eu tenho pena, ele tem pena, ele tem pena, ele tem pena. Nós, todo mundo aqui tem pena. E o doutor decretou: se for pena de Ema, eu sou comprador. E o bêbado respondeu: doutor, o senhor conhece uma Ema? É um animalzinho, pequenininho, bonitinho, que bota um ovão desse tamanho, doutor. E o doutor decretou: vamos embora, que esse povo dos Gerais, de burro, e dom, e gene, só tem o nome. E o bêbado respondeu: será que esse doutor sabe que a luz do sol é a luz de Deus? E que na luz do sol tem energia? E que quando o sol entra, eu entro. E que quando o sol sai, eu saio. E que eu nasci e criei dos Gerais. E que eu venho do mundo animal. Eu
mil a vocês. Vocês são mil. Muito obrigado. Valeu, Capucho. Está chegando aí agora o CD.